droga. Mais um fim de semana sem nada pra fazer. Que ódio. Saco. Acho que hoje é sábado. Que maravilha. Adoro o fim de semana. Nossa, e essa olheira que não me deixa? Se um pouco ou muito, ela está sempre aqui. Cara de morta eu já tenho. Se tivesse dormido um pouco mais, teriam me enterrado. Será que eu peguei a minha chave? Será que esqueci alguma coisa? Nossa, podia ter uma festa hoje. Esse não presta. Esse eu já vi. Não gosto desse. Por que é tão difícil achar um filme bom? Esse filme aqui deve ser legal. Mas eu vou dar uma olhada nos lançamentos. Tem tanta coisa boa que fica difícil escolher. Esse filme parece interessante. Ai, que bobo. Mas eu acho que eu vou pegar aquele filme. Ih, parece que alguém pegou, tá vendo? O carinha da locadora. Então foi você que pegou meu filme, né? Nossa, como alguém colocou um chiclete lá em cima? Já ouvi falar em algum lugar que quando a mulher tá interessada num cara, ela mexe no cabelo. Deu uma esquentadinha aqui. 19 anos, já estou com menopausa. Uma coisa que me deixa doida é pé de mulher. Mas tem que ser bonito igual dela. Eu ficaria a noite inteira beijando aqueles pezinhos. O que será que ele tá olhando? Maldita hora que eu vesti essa minha saia. Tá reparando as minhas pernas finas. Vou falar com ela. Acho que vou dizer sobre o filme. O quê? Não, sentem não. Não. Que droga, justo agora que eu ia falar com ela. Aí, qual é seu nome? Tudo bem. Sou Gentildo. Me chamam de Tildo. Filme legal esse. Já vi. Chato que o cara morre no final. Sei que eu deveria ver mais filmes, mas eu no cinema avô. Era só o que me faltava. Esse cara não vai mais embora? Que nojo. Puta, cara chato. De onde foi que ele saiu? Vou ficar aguentando esperar esse trem passar. Quer saber? Chegou agora. Até que enfim. Tchau pra vocês. E agora? Vou falar qualquer coisa com ela. Esse daí vai ficar só olhando mesmo. Típico goiano. Olha, olha, não faz nada. Não, ela já vai. Anem, peraí. Tchau. Tchau. E ela foi embora. E eu não falei nada. Mas será que tava afim de mim mesmo? Pior que tava. Deu até tchau. Como eu sou bobo. Mas pelo menos estou no ponto certo. A próxima vez ela não me escapa.
Nossa, aquele era o meu ônibus.